O nome dele é Júlio, mas é conhecido como Julim. Prenderam o Julim. Ô, Julim, rapaz, um bucho por acular, né, rapaz? Julim foi preso, acusado de praticar vários assaltos à mão armada, lá na região de Barras, cidade maravilhosa no norte do Piauí, a terra dos governadores. O Julinho é conhecido porque ele é pesado, ele é violento, viu? Ele, quando vai pra cima mesmo, ataca as pessoas, já foi preso várias vezes e volta de novo. Eita, lugar liso essa cadeia. O cara entra e sai, não é, Alexandre Gomes? Um homem identificado como Júlio Honório da Silva, 29 anos de idade, foi preso por uma guarnição do 30º Batalhão do município de Barras, na região norte do estado. Contra ele, havia um mandado de prisão em aberto. O mesmo é acusado de vários assaltos aqui na região de Barras, sendo que o mesmo agia com o uso da violência no momento dos assaltos praticados com as vítimas. Vale ressaltar que esse nacional já foi preso por outras ocasiões pela Polícia Militar. No dia 22 de maio desse ano, ele foi preso com porte ilegal de arma de fogo. De lá para cá, ele é acusado de ter realizado mais de 6 assaltos à mão armada aqui na cidade de Barras. E após sair o mandado de prisão preventiva, foi dado cumprimento pela guarnição da Polícia Militar de Barras. Julinho já tem passagem pela polícia e agora fica à disposição da justiça. O mesmo foi encaminhado para a delegacia de Barras e em seguida para a delegacia de Esperantina. Com imagens de Pedro Paulo Sampaio, informações da região norte, Alexandre Gomes, para a TV Antena 10.